pessoal, e hoje eu trouxe mais uma vez para vocês aqui no canal o preparo e aplicação do Beta 30, que é aplicado por via intramuscular, por via intrabúrsica, intraarticular, que compete aos médicos. Para nós da enfermagem só compete a via intramuscular, na região glútea, viu gente? Por ser 1 ml, mas tem que ser aplicada na região do glúteo, não aqui no deltóide, apesar de ser pouca medicação, mas não deve. Então o Beta 30 é um corticoide que tem ação anti-inflamatória, que serve para bursite, tendinite, dor nas articulações, dor lombar, enfim, depende aí da prescrição do médico, depende aí da sua queixa. Então eu vou mostrar aqui o preparo e a aplicação desse corticoide. Enquanto isso, vocês vão se inscrevendo aqui no canal, deixando seu joinha, seus comentários, que é importante, viu? Vamos ver aqui, tá certo? Vamos lá. Então, pessoal, aqui tá a prescrição médica da UPA. Olha só, o médico escreveu Beta 30. O número 30, poderia ser Beta 30, a palavra 30, mas cada um tem sua forma de prescrever. Veja aqui a prescrição médica. Agora vamos para a medicação em si. A caixinha azul, vamos abrir aqui, olha. A ampola do corticoide, é um líquido branco, leitoso, já vem com a seringa, olha, a seringa BD, 3 ml, olha só, vamos preparar aqui esse corticoide. Enquanto isso, gente, é importante que vocês vão se inscrevendo no canal, deixando o seu joinha, é bem importante deixar o joinha aqui no canal. Se possível, compartilhar o vídeo. Olha só, eu tenho que agitar um pouquinho o conteúdo, ó, da Beta 30. É importante, é uma medicação, um conteúdo de depósito. Então, tem que agitar. Se o paciente demorar a se posicionar, a gente agita um pouquinho antes, dentro da seringa. A agulha já é a agulha ideal para a pessoa que vai tomar, o adulto. Por ser 1 ml, poderia aplicar no deltóide? Poderia sim, gente, mas o laboratório, ele recomenda que seja aplicada na região glútea. Então, o corticoide serve para dores nas articulações, dor lombar, artrite, artrose. Muito útil esse anti-inflamatório. Veja só, a gente faz a antissepsia da pele, insere a agulha no ângulo de 90 graus e injeta a medicação também lentamente. Então, esse foi, gente, mais um vídeo que eu deixei no canal para vocês e até o próximo conteúdo.